thank you Olá pessoal, sou Thais Polimene, sou apresentadora, curadora, roteirista e esse é o videocast Profissões da Economia Criativa. Esse episódio é apresentado pelo Curto Circuito, Circuito Nacional Profissões da Economia Criativa Artes Cênicas, um circuito de bate-papos que a gente realizou em várias cidades do Brasil. A edição de 2023 do Curto Circuito teve patrocínio da Zilor Energia e Alimentos, do consórcio Embracon e da Sotrec. Teve apoio da Drico Impermeabilizantes e foi uma realização do projeto Profissões da Economia Criativa, do canal do Youtube Utopia 2222, da Carbono 60, da Branca Leone Produções e do Ministério da Cultura, por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura do Governo Federal Brasil União e Reconstrução. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelo liso, comprido, castanho, tenho franja, tô com um brinco verde, tô com batom rosa, meus olhos são castanhos, é, tenho umas tatuagens pequenas nos braços, tô com uma, um body estampado de marrom, amarelo, verde, azul e rosa, e tô com um colete jeans, é, jeans claro. E aqui eu tô com a Gabriele Souza, seja bem-vinda, Gabriela. Obrigada. Você pode fazer só uma de descrição pra gente? Claro, eu sou uma mulher negra, eu tenho um cabelo curto, cacheado, castanho, com as laterais raspadas, então é bem curtinho. É, meus olhos são castanhos, eu tenho um alargador nas duas orelhas, mais ou menos 8 milímetros de cada orelha. É, eu tô com uma camisa branca com figuras abstratas e algumas concretas em preto. E eu tenho tatuagens, muitas tatuagens no braço, na mão. <laughs> abstratas também. É, nossa, muito linda essa camiseta. É, essa ela também. tem até uma lâmpada em algum lugar, eu achei que era uma, ótima, uma ótima roupa pra hoje. Muito. <laughs> Gente, a Gabi é iluminadora. Isso. É isso, né? É isso. E aí, é, estudando o seu currículo e tal, vi lá algumas é, definições. Tem é, iluminadora, operadora de luz, designer de luz. Tem alguma diferença disso tudo? Tem muita diferença. Eu, eu me coloco como iluminadora porque. Eu trabalho com os consoles, eu trabalho com a montagem, eu trabalho com desenho. Então, acho que iluminador meio que abrange tudo isso, assim. Mas tem tá. pessoas que são mais da tecnologia, uhum. ou seja, ficam mais na mesa. Ou pessoas que são mais da prática e do, do, do trabalho físico mesmo, que aí uhum. trabalham com a montagem, trabalham com a altura, trabalham com a elétrica, tem outros conhecimentos. Tá. E tem a pessoa que desenha, que não obrigatoriamente sabe mexer na mesa. Olha. Ou não obrigatoriamente trabalha em altura. Uhum. Não é uma regra. Tem muito designer de luz que sabe o que a mesa pode fazer, mas não sabe fazer. Aí contrata uma pessoa e, e se. Enfim se Cerca de pessoas que têm esse conhecimento mais elétrico, eletrônico. E essa pessoa é o, o operador de luz ou não? A pessoa da mesa? É. é no teatro, normalmente sim. A pessoa que programa a, as cenas é quem executa as cenas durante as sessões. Né? No, no show, você uhum. tem mais a galera da programação que vai, faz e alguém executa. É, no teatro, quando tem verba, também você te, pode ter o luxo de ter uma pessoa que vai lá só para fazer a coisa da mesa e depois uma pessoa que está junto ali, que executa isso. Então, tudo depende da condição de trabalho, eu acho. São vários processos né, diferentes. Sim. Dentro do teatro, como que funciona? Assim, desde a criação da luz, como é o seu processo de criação? É, eu tenho trabalhado muito com pessoas repetidas, assim, vamos dizer assim, né? Eu trabalho com uma pessoa, de repente eu tenho a oportunidade de trabalhar com ela de novo, então eu trabalho muito na, na, na linhagem da, da pesquisa continuada, assim. Uhum. É, então eu posso aprimorar e aprofundar em algumas coisas com a pessoa, independente do trabalho, sabe? Com o diretor ou com o cenógrafo. É, eu tenho é, me cercado de pessoas que... Que possam me livrar um pouco dessa coisa da mesa, dessa coisa da montagem, e que eu possa uhum. ficar muito mais dedicada ao processo e às necessidades do trabalho, da peça, uhum. é, sala de ensaio, enfim. Que eu não tenha que me preocupar com, com a demanda da mesa e a demanda da montagem, que é uma baita demanda. Ah, é? é então, eu tenho contratado pessoas para fazer a montagem, tenho chamado pessoas para fazer a programação e a operação, e uhum. eu fico só na. No pensamento e nas ideias, assim, me organizando junto com essas pessoas, de certa forma. Mas teve já o tempo é, que eu fazia tudo, assim. Então, tá. eu pensava, eu montava e eu programava e eu operava e ficava em todas as sessões. Junto Nossa. com aquilo, assim. Mas depois começou com o volume de trabalho, você uhum. começa a não poder pegar mais as temporadas, né? Aí você fica... Refém de entregar uhum. o projeto e ir para o outro e deixar outras pessoas trabalharem, que é a forma mais saudável de fazer, na real, assim. Claro. Essa coisa de fazer montar, não. não. Loucura. É insano. Se você puder escolher, você vai escolher sempre fazer o design de luz, por exemplo? Hoje, sim, assim. Mas eu Aí. tive um momento que... Na verdade, o desenho de luz, ele veio... Assim, foi metendo louco mesmo. É. é? falando sim, falando assim: ah, vamos ver o que vai dar. Aí de repente Isso, dava, é. aí eu falava, ah, vamos ver o que vai dar o próximo. <laughs> aí eu fui assim, quando viveu, eu tava desenhando. Então, acho que hoje eu escolho. Porque eu tenho me organizado bem, as coisas têm fluído bem. Uhum. Mas um tempo atrás, assim, eu comecei montando e eu gostava muito de montar. Eu ainda gosto muito de montar. Uhum. Vira e mexe, eu pego a luz de alguém para montar, assim, um amigo, uhum. para eu poder ter problemas de outras pessoas para resolver. <laughs> porque só os meus, assim, <laughs> tem uma hora que fica, assim, enche o saco. É, então, às vezes, eu pego uma luz para montar para poder dar uma. Uma aliviada, assim. Mas eu comecei na montagem e eu jurava que ia ser aonde eu faria o... Enfim, a minha trajetória, a minha carreira em cima disso, assim, montando e, e ajudando a pensar a luz de outras pessoas. E não que eu faria meus próprios projetos, nem era uma ideia. Nunca foi uma ideia. Foi um acidente mesmo, assim. De alguém falar E aí, vamos? E eu... Ah, vamos aí! Uhum, arriscou. O risco é teu que tá me chamando. Uhum. Eu tô aceitando que você tá me chamando, mas vamos ver. Que legal. Quem foi aí. que te chamou? Foi o Juliano Baroni. Ah, é... tá. Foi em verru, não é? Foi em é. Né? Uhum. Ele tinha acabado de... de criar uma nova companhia de teatro, que foi o Núcleo Sem Querer, de tentativas teatrais e aí a primeira peça foi impostor geral que a luz o cenário e o figurino eram do Kleber Montanheiro uhum. e eu operei algumas vezes a luz é, todo mundo operava tinha até gente do elenco que às vezes operava a luz assim era uma coisa muito todo mundo faz tudo e aí eu ficava super Tipo, encantada, porque eles ocuparam o meio do, do vigo Espaço Cênico. Então, eu acho que eu assisti essa peça, porque eu lembro que era uma montagem muito diferente. Né? Era. A gente sentava assim, numas mesas. Era, era, era uhum. isso mesmo. Era uma sala estranha, assim, de 18 metros por 3,5 de altura. Era super baixinha, uhum. era um espaço que não era uma sala de teatro. Uhum. E aí eles, eles fizeram o um impostor. E aí eu tava ali meio perto, tava no Viga já, e aí uhum. ficava por ali, pentelhando, eu operava um dia. Uhum. E aí o Juliano tinha já o projeto do Fuente Verruna. Uhum. E aí ele falou, Gabi, você vai fazer a concepção de luz do Fuente, assim. Aí eu falei assim, não, tá, tá doido. <laughs> é, a segunda peça da companhia e tal. Tinha tudo para dar errado também, assim. <laughs> aí ele falou, não, vai, vai fazer sim. E aí eu falei, então beleza. Mas era isso, era um espaço não convencional, e eu sempre fui muito da coisa do, de, da elétrica, da coisa de construir coisas. Né, né, e aí fez todo sentido, assim. Então eu montei umas coisas mais improvisadas, assim, para aquele espaço, porque tinha uma... Questão de capacidade elétrica, tinha uma questão de capacidade de peso. Né? Uhum. Depois a gente conseguiu fazer uma reforma no espaço, com a autorização do, do Viga. Uhum. Eu furei os tetos, assim, o teto inteiro, e fiz uns grids, e, e aí deu certo na terceira peça. No ver Verruna ainda era é, super improvisado. Tá. E aí eu topei e o Fuente foi assim. Foi dessas que eu montei, operei, fiquei sim, sim. o máximo que eu pude. Assim. Ninguém, nenhuma outra pessoa operou o Fuente Verruna, eu acho. Posso estar mentindo. Mas acho que foram cerca de 100 apresentações, porque a gente pegou depois um, um edital de circulação. Uhum e eu tava sempre por perto assim sempre que rola rolou virtualmente na pandemia rolou em diversas configurações uhum. e eu tava lá assim fazendo questão porque foi meu primeiro desenho uhum. e aí eu tenho a, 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 a um carinho, super né? a super proteção assim uhum. ao redor e também de, desse, desse empurrão mesmo que o Juliano me deu assim eu nem Sim. eu já conversei com ele sobre isso ele nem tinha muito essa consciência ele só falou assim cara você tava lá Uhum. E não fazia sentido ser outra pessoa, chamar uma pessoa que nem estava ali no nosso, no nosso dia a dia, nos nossos processos, no nosso uhum. projeto. Tinha que ser você mesmo. E aí. Nossa. Foi isso. E aí ele me alavancou para tudo que eu fiz depois, assim. Uhum. É. Mas é isso, não foi um caso pensado. Ele falou: ah, você tava lá, eu tava lá, você falou que sim, vamos embora. Você gostou e foi. É. E aí a gente tem trabalhado juntos até então, assim, foi entre estreou uhum. 2016, 2017. Nossa, e faz um tempinho e desde então é desde, um de então, já, né? é, desde então a gente tem feito quase todos os anos a gente faz alguma coisa juntos assim é um parceirão mesmo e vocês foram para Bogotá não foi é a peça foi para Bogotá eu não fui para Bogotá ah. é, porque eu fiz uma escolha mesmo uhum, uhum. né a gente passou no festival uhum. E a gente foi convidado para o encerramento, se eu não me engano, ou foi abertura ou encerramento, uhum. mas era uma coisa legal, assim, de festival Sim. e tal. E aí eu tinha algumas estreias uhum. é, previstas e programadas para o mesmo período do festival, assim. E o país estava num, num momento um pouco estranho e incerto, assim, que eu tive uhum. um pouco de medo de sair e deixar compromissos pendentes, e depois eu não sabia muito bem politicamente o que eu ia encontrar tá. quando voltasse, sabe? Que era mais ou menos... Umas duas semanas e meia, três semanas, mas eu tinha estreia, eu tinha montagem, eu tinha umas coisas que eu ia ter que terceirizar. Ah, e não sim. acho que não era o momento, sabe? Eu uhum. abri mão de coisas que eu tava caminhando claro. aqui. Eu tava há uns três anos, assim, trabalhando. Uhum. Aí eu falei assim, ah, é um, é um tempo curto, assim, mas uhum. pode custar algumas coisas. E eu não queria... Eu tenho uma coisa do compromisso que é maluca, assim. Uhum. É... Eu levo muito a sério quando eu falo pra pessoa, não, eu estarei lá, eu farei, né? tipo, Depois eu não, não invento desculpa, sabe? Uhum. Tipo, me coloco nesse lugar que, que é muito é. sério, do quem compromisso. quem trabalha com artes cênicas precisa mesmo, né? Ter precisa, porque é inconstante tudo, né? Uhum. Então, e a, é, são bolhas, né? Sim, que se conversam. Então, claro. a Gabriele vacilou com um, ela acabou ah, com a bolha lógico. dela, assim, tô... <laughs> tipo... É, mas não só por isso, assim, eu tenho muito esse compromisso, uhum. eu levo muito a sério a profissão mesmo, uhum. assim, e eu acho que precisa desse compromisso, desse rigor. E eu tenho sido fiel a isso. Uhum. Se alguém falar que eu vacilei aí é mentira. <laughs> é, Seria uma experiência incrível, você ir Seria pro exterior, mas... E foi uma experiência incrível porque eu fiz toda a documentação, a implantação e mandei, eu recebi o, o, a planta do teatro de lá. Todo em espanhol, ah, não sei é. Que é lá. E eu só falo português, uhum. gírias e etc. Então, <laughs> foi uma Google baita experiência. Tradutor. Google é Tradutor. Um dos atores fala espanhol. Eu... Só que é isso, termos técnicos nem todo mundo conhece, assim, outros idiomas. Então, Sim. fui dar uma pesquisada. Uhum. Como, enfim, legendar da melhor forma para eles compreenderem lá. E aí rolou, lindamente, o Juliano que operou a luz. Uhum. É, alguém programou para ele lá, que ele não sabe. Ah, e ele só apertou lá o botão e... É, você fazendo. falou que foi muito natural. Antes você trabalhava como contra-regra ou não? O que, que era? É, eu vou... recapitular <laughs> essa Isso. conversa, eu vou ter que contar a história do meu pai. Ai, porque que é impossível desvencilhar, assim, uhum. né? Tanto por sua filha, uhum. quanto porque profissionalmente faz todo sentido. É, meu pai, ele trabalhava numa loja, na Capote Valente, ali na rua Capote Valente, perto do metrô Sumaré. Uma loja de presentes, de cristais, enfim, uhum. tapetes caríssimos, essas coisas. Sério. Ele era do Amor ali. Era o faz-tudo do da loja há muito tempo. Foi um, o primeiro trabalho dele em São Paulo. Uhum. É, que ele vem da Bahia, né? Minha mãe também. E na frente da loja tinha o galpão da loja. Uhum. Que ficava lá, enfim, o depósito. E aí, em 2002, 2003, a Sônia Soares, que é uma artista da dança ela estava procurando um lugar para poder abrir um espaço dela alternativo uhum. é, e aí ela achou esse galpão que estava alugando que a loja estava diminuindo e ela fez todas as reformas assim eu tô contando isso bem blá blá. Uhum. fez todas as reformas lá do espaço é, e aí nasceu o Viga Espaço Cênico Uau, na frente da bacana. loja que meu pai trabalhava e aí ela precisava de alguém para fechar o, o teatro uhum. em um momento, assim, pós-peças, né? Uhum. Que ficasse ali na porta e tal. E indicaram meu pai, porque ele ficava ali até mais ou menos umas 19, 18 horas uhum. na loja, saía de lá e ficava na porta do teatro. Aí uhum. é, recomendaram ele, falaram: ah, tá cheio de criança pequena aí, esse menino precisa de, <laughs> precisa de outro emprego. É. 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 E aí ele super topou e ele ficou ali mais ou menos um ano como segurança do Viga logo depois a sônia ficou sem técnico do espaço para uhum. enfim que é, o técnico é essa pessoa que faz todo a manutenção a gestão dos equipamentos da estrutura ah, tá. da elétrica que, que recebe as produções os espetáculos faz visita técnica enfim uhum. é a pessoa que conhece e domina o espaço tá. e recebe as pessoas ali tecnicamente falando uhum. e aí ela ofereceu o cargo para meu pai e eu acho que na época ele, ele fala que ele só ouviu o salário, assim, que era maior do que da loja. Uhum. E ele falou assim: ah, vamos aí. Ele nem sabia <laughs> o que, que era ser um técnico de um espaço, ele nunca tinha visto uma peça de teatro. As peças que ele tinha visto eram dentro do próprio Viga, assim. Uhum. Então é uma pessoa que não era da cultura, que não estava inserida nesse contexto. Uhum. E aí ele aceitou o trabalho, porque era um certo. trabalho. Remunerado de uma forma melhor, assim, o, o, a carga horária era mais confortável também, uhum. e ele ficar num emprego só fazia mais sentido para ele na época. E aí ele topou. Que e legal. nessa época eu tinha seis anos, né? Ah. Quando ele assumiu esse cargo. Então eu fui meio que crescendo nesse ambiente do Viga, Nossa, que eu recebia. É, eu não morava com ele, então ah. era o nosso ponto de encontro, de certa forma, né? Que legal. Então quando tinha espetáculos mais infantis, aí ele me levava e aí eu não, quando era a época de eu estar junto com ele, eu tava lá uhum. porque era isso, né? De final de semana ele não tinha folga, era quando o teatro acontecia de fato. Exato. Então eu cresci lá é, vendo um monte de coisa, vendo um monte de gente que eu trabalho hoje, assim. Então foi um lugar do privilégio absurdo, assim. É, e eu sempre tive muita muita vontade de entender a coisa da luz e eu via acontecendo assim, eu nunca falava pô, quero estar tá em cena, quero isso, quero aquilo. Hum. E aí teve uma época assim, já adolescente, que meu pai começou a, a me oferecer assim uma grana para ajudar ele, sabe? E aí para me fazer todo ah, sentido, uhum. ganhar um dinheiro para comprar esfirra na escola. <laughs> então eu saía da escola de manhã, eu ia pro Viga assim com 13, 14 anos. E passava a tarde inteira lá. E aí eu montava os cenários junto com ele, fazia esse trabalho de cenotecnia, de, de, oh, de contrarregragem, é, e fazia a lição de casa lá. E depois eu voltava para casa. Uhum. Então era essa minha dinâmica assim, de, de trabalho, uhum. é, junto na época da escola ainda. Mas meu pai, ele tem uma forma de trabalhar que eu, que eu questiono um pouco, que ele é do tipo bagunceiro, sabe? eu sou do tipo pragmática e tá. organizada. Então, ele ia fazendo e eu ia arrumando atrás, sabe? Tipo, arrumando os cabos, arrumando as tomadas. Tipo, o pessoal chegava lá, as tomadinhas tudo dentro de um potinho e as extensões todas enroladas. E aí falava, tipo assim, isso daí não combina nada com o Jorge. Que não é? foi o Jorge que, tá que fez isso. isso? é. Que era isso, assim, as pessoas pediam uma extensão e aí ele fazia assim, ó. <laughs> e aí achava uma extensão, sabe? Tipo, uhum. aí eu, não, guardei aqui, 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 aqui. Sim. Vai lá que você acha. Sim, e aí, organizado. em certo momento, eu fui dominando essa coisa da organização lá, e aí ele me ligava para perguntar onde estavam as coisas, sabe? Oh, olha. E isso eu tava ali 15, 16 anos. E aí, em certo momento, eu comecei a ficar nas noites também, então eu cuidava da bilheteria. Uhum. Aí, às vezes, eu montava cenário junto com ele, pegava uma coisa ou outra para operar, mas não era muito recomendado, né? Eletricidade, uhum. altura, todas essas coisas. A Sônia sempre foi muito assim, não. Uhum. Aí não dá, porque se acontece alguma coisa dentro ah, do meu espaço, era. né? Você é criança. Uhum. E aí eu ficava super chateada, super magoada, eu tipo, imagino. que eu queria muito fazer. Você queria muito crescer logo. Queria, tipo, <laughs> queria muito mexer nas coisas, enfiar as coisas na tomada e ver o que acontecia, assim. É, e aí fiquei na bilheteria, fiquei no café, ficava uhum. sempre ali, assim... Uhum. Porque continuava sendo meu ponto de encontro com meu pai. Uhum. E continuava sendo a coisa que a gente mais tinha em comum, assim, que a gente mais uhum. tem em comum. É, então foi assim que eu comecei a fazer as relações Entendi. também. É, aí eu assumi a curadoria do Viga ali, a, toda a coisa administrativa. Foi meu primeiro emprego oficial, já era antes, uhum. né? Mas é isso, carteira assinada, essas coisas. Foi no Viga. E aí eu ficava no escritório. Fazia as pautas, fazia reunião, fechava contrato, todas essas Uau. coisas. Que, em paralelo a tudo isso, minha mãe, minha filha, vai fazer um pacote office, vai fazer <laughs> um curso de. Se não der certo isso daí, pelo menos você sabe fazer uma coisa. E aí, dentro desses, dentro desses dois. Nessas duas provocações assim. uhum. de dois mundos, o escritório foi ah, o, tá. o ponto-chave em comum, né? Que aí uhum. fez todo sentido os cursos que minha mãe falou pra eu fazer. Total. E fez todo sentido eu estar dentro do teatro. Muito. E aí eu fiquei cinco anos no Viga, oficialmente, né? Sim. Já tava é, lá muito antes. Exatamente. É, mas eu fiquei no escritório durante esses cinco anos. É, o Juliano aconteceu nesse meio termo, né? Nesse meio tempo, ah. é, o convite, né? O Foi verruna porque eu fiquei no Viga até 2020 uhum. e o Foi foi 2016/17. Já Nossa, tinha uns dois, 60. três anos que eu estava no escritório uhum. e aí eu tava meio que vivendo essa vida em paralelo do escritório com a luz já fazendo umas coisas ah, tá. sempre dentro do Viga, uhum. porque fazia todo sentido. Então eu ficava Chegava antes do meu horário, fazia montagem, ficava até depois, fazia a operação. Uhum. E aí era isso, o dia inteiro dentro do espaço. Total. É, e também tinha uma flexibilidade, né? Enfim, era a minha casa. Uhum. Então, quando não dava, não dava. Às vezes eu estava fazendo montagem, tocava o telefone, eu atendia. Acabou uhum. assim, e resolvendo uma coisa e resolvendo outra. E aí, em algum momento, alguém me falou da, da SP Escola de Teatro, que é uma escola uhum. que tem curso de iluminação, entre outros. Uhum. É, e aí eu falei, pô, vou, vou prestar para SP, vou ver qual é. E, e aí eu fui porque eu tinha muita vontade de sair do Viga. Uhum. Né? E eu tinha uma coisa que hoje já passou, assim. Mas na época eu falei assim, cara, eu não quero ficar conhecida como Gabi do Viga. Ah, eu sei. quero ficar conhecida como outras coisas. Uhum. Eu não quero ficar só aqui e Tem ser, tipo... Porque é também. isso, meu pai é o Jorge do Viga, assim. Ele ficou 19 <laughs> anos lá uhum. e aí até hoje ele, todo mundo olha e seu pai e o Viga. Uhum. O Viga foi demolido. Tipo, não sei <laughs> se você tá sabendo, mas meu pai tá fazendo luz ainda. Mas ele é o Jorge do Viga, assim. Tá. O que não é demérito nenhum. Não, uhum. não é nesse lugar, assim. É que eu eu falava, cara, não, eu queria ver outras coisas, conhecer outras mesas de luz, outros equipamentos Sim, de luz, claro. outros espaços. Uhum. Aqui é muito legal, mas já já é muito cômodo, é minha casa, é minha Exatamente. escola. Exatamente. É e aí essa a zona SP, de conforto, né? Total, assim, hum. a SP veio muito nesse lugar de, pô, vou conhecer outra galera, vou ver qual é e vou me jogar, assim. Só que é isso, eu já trabalhava é, antes da SP, com uhum. luz... Tinha o Viga, tinha todas tá. essas coisas. Então, não deu muito certo pra mim com as burocracias da hum, escola mesmo, assim, da, da de chegar no horário. Isso. Né? Eu perdi a lista. Aí eu ficava com um monte de falta. Eu tava lá, mas eu tinha falta. Aí não sei o uhum. que lá. Tipo, aí pra mim, não deu certo. Eu tive que sair da escola. Tá. Mas. É, conheci muita gente no no tempo que eu fiquei hum. lá fiz muitas relações assim muitos parceiros e a escola é muito esse lugar assim porque aí é são oito cursos diferentes na, na área das artes você interage com todos os cursos com todos os formadores é, e para mim esse assim, foi deu uma ampliada na, na cabeça assim sabe que era seu objetivo também né que era total meu é. objetivo assim é e aí dentro também é, tem vários artistas que você conhece uhum. da luz assim na, na, nas aulas foi muito foi bom provocou e deu uma mexida uh -huh. mas eu não consegui concluir uhum. é... e aí em 2019 eu tava... Eu tinha começado a fazer uns shows assim uhum. como como sub né que a gente chama substituindo uma pessoa uhum. é... De alguns shows, de Vespas Mandarinas, da Fresno, hum. que quem fazia na época era o Douglas Amorim. E aí eu tava viajando, comecei a fazer umas coisas bem fora, que era tudo que eu queria. Uhum. E aí o Viga começou a não fazer sentido mais, assim. Entendi. Porque aí, sei lá, eu tava em Manaus e alguém me ligava pra perguntar onde que tava a pasta do negócio, do treco, do contrato uhum. do fulano. Aí eu ficava uhum. tipo esse assim, cara, não quero mais resolver isso. <risos> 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 tipo. Ah, eu em outra. Já. É, não quero mais resolver isso. Acho que eu vou, tipo. Pedir para sair mesmo, uhum. assim. Mas já era uma saída que estava dada, assim. É... Rolou uma, um choro e tal. Tipo, eu sabia <laughs> que você ia fazer isso, mas tudo bem, estamos felizes. E lágrimas, lágrimas. É... E aí eu saí pra vida, assim. Aí eu, mais do que nunca, comecei a falar sim para vários desafios, assim. E você era CLT? Eu era CLT, ah, então, e aí mas... eu virei freelancer, meu. meu e, e aí depois veio a pandemia, né? Que me deu uma rasteira Sim. na sequência, assim. É, então eu passei ali a pandemia recebendo o seguro-desemprego. Uh -huh. <laughs> deu, uma, deu uma ajudada nesse sentido, e logo depois o Viga teve que fechar, né? Teve que encerrar as atividades. Uh -huh. É, então as coisas aconteceram, acho que no tempo tinha que acontecer, assim. Deu tudo certinho, né? Foi tipo, Deu, deu, deu certo. 2020 foi caótico, e eu fiquei tipo, meu Deus, eu larguei meu CLT pra ficar nessa vida maluca <laughs> e agora não tem mais nada, não tem mais teatro, não tem negócio, tem o um vírus aí <laughs> correndo solto. É. É, mas tudo se resolveu, e aí eu começo de 2021 pra cá é uma loucura, assim, uhum. de tanto de coisas que apareceram, né? Até esse momento eu tava muito ainda concebendo coisas, mas eu estava montando muitas coisas de outras pessoas tá. e operando luz de outras pessoas. Eu estava muito nesse, nessa transição assim. Uhum. E aí, de 2021 para frente, tem essa chave que vira de eu conseguir engatar muitos projetos criativos assim. Tá. E aí consegui trazer outras pessoas para colaborarem, né, na montagem, na programação, na operação. E aí é isso, né? Eu começo a dentro do do meu do meu nicho de trabalho, trazer outras pessoas para trabalharem também, uhum. para serem remuneradas. Aí eu começo a movimentar outros lugares, né? Porque até Sim. então era eu, povo, uhum. é, fazendo, fazendo um milhão de coisas ao mesmo tempo, assim. E aí agora eu tô nesse processo de conseguir confiar, sabe? Trazer pessoas, parceiros uhum. e tal. Que não é fácil, assim. Você é sempre um filho que vai, né? Claro. Tipo, cada projeto Delegar é. Delegar um... não é fácil, não. Né? É difícil, é bem difícil. E o seu pai continua? O meu pai tá por aí, é freelancer também, perdeu <laughs> o CLT dele. Ó, oh, você agrega ele na nossa equipe também? Sempre que rola, é que é isso. Tem uma coisa do meu pai, desses 20 anos quase de viga, que ele ficou ali dentro e conheceu, conhecia assim, como ninguém. Aquele espaço e aquele equipamento e uhum. domínio total daquilo. Só que em 19 anos a tecnologia ah, do lado tá. de fora estava voando, né? Então ah, raramente muito, assim, na é, raramente a as pessoas traziam outras mesas para dentro do Viga, porque o Viga já uhum. tinha a própria mesa. É, era comum alocar alguns equipamentos, mas devido à estrutura do espaço era sempre equipamentos semelhantes. Ah. Então, meu pai não é o cara que domina a mesa, por exemplo. Ele dominava a mesa do Viga. Entendi. E aí quando ele cai para vida, uhum. o, a mesa do Viga tava em desuso assim. Tá. Já nem era mais uhum. fabricada. É, era uma mesa digital, mas era uma mesa de uma, de uma das primeiras digitais assim. Tá. Agora as mesas é cada vez menos botões e Pequenininhas e fazendo um ah, milhão de é, coisas, assim tá. E aí ele realmente não tem esse domínio A coisa dele ainda é a montagem uhum, né? tá A coisa bom. de montar a estrutura De subir, de pendurar uhum. De afinar, de ligar Toda coisa elétrica, sempre que rola Ele está incluso na minha equipe ah, Só que aí, é. sempre que eu vou nos lugares A pessoa, e seu pai, não vem? Eu falei assim, não, eu não vou trazer ele, porque ele fica conversando <laughs> Que aí fica todo mundo E aí, Jorge, quanto tempo? Falei, não, não já Oi, falei tá para ele que não é para ele conversar, é Pra ele vir para fazer ele o trampo. Se não for assim, eu não vou chamar mais. Boa, gente. Eu fiquei curiosa para saber como você monta uma luz. Você parte de onde assim, da dramaturgia, da conversa com o diretor, como que como você... é, cara, meu processo ele é variado assim. Tem coisas que eu parto de uma coisa que eu queria muito fazer, tipo, sei lá, é, tem o um equipamento X, que faz isso, isso e isso. eu queria muito experimentar esse equipamento. E aí, agora eu vejo a oportunidade de usar esse equipamento. Que e é. aí, eu parto dele, sabe? Uhum. Que é uma coisa muito abstrata. Total. Mas, na maioria das vezes, a dramaturgia, ela, uhum. ela é quem guia mais. Você precisa sempre ler. Sempre. Eu é. sou uma pessoa que eu tenho... Ainda não está nada diagnosticado, então eu não posso dizer. Mas eu tenho muita dificuldade de, de ler sozinha, assim. Minha uhum. cabeça viaja tá. na maionese. Viaja. Começa a ler. De repente, me vem uma imagem. <laughs> e aí, eu vou na imagem. E quando eu vou ver, eu, tipo assim, gente... O texto. <laughs> eu perdi o texto porque eu tava criando a luz. Sabe uma coisa meio uhum. assim? É, ou criando a luz, ou eu vou, realmente viajo no texto. E uhum. aí, eu falo, gente, nem era... Exatamente sobre isso, sabe? Uhum. Então eu gosto muito de sala de ensaio, de leitura de mesa com elenco, com ah, direção. Que legal. Eu vou muito nesse processo de mesa, assim. Uhum. Sou bem presente, porque isso me ajuda muito com a dramaturgia, com o entendimento de intenção, e, e, e eu pego daí algumas coisas, algumas posições, algumas cores, algumas Não. texturas. Vem meio daí, assim, mas é. É abstrato na minha cabeça, assim. Eu não consigo definir como eu trabalho. Porque é sempre muito diferente, né? O Avesso da Pele é uma peça que veio de um livro, por exemplo. Uhum. Então, a capa do livro me provocou muito, assim. Tem muito azul uhum. na peça que vem... É, tanto do, do orixá que é citado no, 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 no livro né, e na peça, quanto a cor da capa, a cor do figurino. Uhum. É, então, isso tudo... Constrói uma atmosfera. É da Beatriz Barros, né? É, com direção da Beatriz Barros. É... E o, o tatuagem, por exemplo, é, que conta é um de filme, tatuagem. que é um filme, ele foi muito pautado pela nossa condição técnica do espaço, por exemplo. Tá. Então, é uma... Que era um espaço mais alternativo, tá? É, que mas... é a sede da companhia da revista uhum. que não tem grandes variedades de equipamento. É, enfim, é uma sede de grupo, tem uma uhum. outra relação financeira. É, e aí é o, se vira nos 30. E era um e musical, faz a parada. Né? É, elenco grande, Deus. peça de três horas. É, mas a, a condição técnica, ela pauta muito, porque aí eu começo a construir umas coisas. Tinha umas luminárias de lata de, de leite em pó, sabe? Ah, umas coisas assim. Eu vi uma matéria, tinha umas panelas de. De cuscuz. Um, é, lá. umas cuscuzeiras, que era lústre, que não sei o uhum. que lá. Então, foi muito da condição do espaço. Eu acho que se eu tivesse estreado num equipamento com vasto material, ah. talvez eu não tivesse dedicado o tempo às uhum. luminárias de, de lata as coisas que deram outra cara para peça também Fiz, fazia todo sentido com o espaço que a gente tinha construído com o que a gente queria uhum. mas é isso a condição técnica ela também pauta a criação para mim Entendi. assim várias coisas porque na maioria das vezes você não tem a condição de falar ah beleza não tem muito aqui mas eu vou pedir para produção alugar Tipo, essa grana hum. não existe. <laughs> Na maioria das vezes ela não existe. No máximo, você vai alugar uma maquininha de fumaça ali. Isso. E <laughs> boa sorte com ela. É isso que você tem. É três velas e uma máquina de fumaça. <laughs> a máquina de fumaça é pra aparecer a luz, é isso? É. Ela é pra aparecer a luz. Ah. Tem uma coisa estética. Tá. Mas tem que fazer sentido também com a peça, assim. Ah, se a tá. peça não pede a, a neblina e essa coisa granulada que a, a máquina de fumaça uhum. traz, não faz sentido não se for só pra. Entendi. Que aí fica muito, nossa, eu quero que minha luz fique linda. É, eu prefiro que minha luz faça sentido, assim. Legal. Pro trabalho. Eu não tenho muito essas. Então tem peça que não pede máquina de fumaça. Tá. E aí eu não, não vou colocar. Não precisa em todas. Não, não precisa em todas. <laughs> Mas a maioria usa, porque realmente. É... Pelo menos os trabalhos que eu tenho feito tem muito essa linguagem do. Enfim, que, Mas... que, a, que a máquina faz uhum. sentido, sabe? E uma vez a gente entrevistou um cenógrafo e ele falou que ele conversa muito com o iluminador, porque influencia muito, né? Total. A luz. Como que é eu isso? Tenho, eu e eu, tanto eu quanto o cenógrafo o cenógrafo, a gente tem total poder de estragar o trabalho um do outro, assim. <laughs> É mesmo, né? Total. Figurinista. Figurinista, é. assim, eu tenho um poder de acabar com qualquer figurino. Trocar de cor. Isso. Posso estragar. Oh. Então, eu, eu sempre converso muito e me alinho muito. Porque eu, a pessoa não pode chegar nos 45 do segundo tempo e falar que tem um teto. Hum. Sabe? No cenário. Falar, não, é uma casa realista hum. que tem um teto. Meu Deus. O que, que eu faço com as minhas varas é. lá em cima, sabe? Então, é sempre entendendo o que que... No que está se transformando, a cenografia, a pessoa também sempre entendendo o que está virando a luz. Muito. E agora a gente tem software 3D que faz isso e facilita Legal. muito essa comunicação. Né? Quando eu comecei a trabalhar com, com o Juliano, eu não dominava essas ferramentas, e aí era muito na conversa mesmo, de eu, de eu levar né, os filtros de cor, uhum. falar, ah, pensei nisso daqui, para essas cenas, tá. ter essa textura, ter essa. Era muito. Hoje você desenha no 3D, e renderiza e manda pra pessoa, e a pessoa fica: Nossa, parece que eu estou dentro do teatro. Uhum, e uhum. aí facilita já um pouco a comunicação, né? É um tempo que você leva ali no, no software, mas é. facilita muito a comunicação. E tem gente que não, não sabe o que é. Você chega e fala assim: Não, essa cena tem um foco super definido e o resto tá azul, <laughs> e o ator tá preso nesse foco. A pessoa fica: Eu não consigo visualizar isso. Ah. Né? Ah, tipo, aí na minha fazer. cabeça tá tudo desenhado uhum. e eu tô vendo, assim, na cabeça da pessoa que não tem o domínio, é... ela fica tipo, precisava que você me mostrasse isso daí então tem muito diretor que só vai entender o que é a luz quando vê no teatro, assim uhum. você vai conversando e explicando e apresentando o máximo que você consegue mas ah. quando tá no teatro, você fala ah, agora eu entendi o que você tava falando <risos> tipo, <laughs> e yeah. é super normal isso, né? Não conhece o equipamento, não conhece o, uhum. o que o equipamento faz. Não tem esse conhecimento técnico. Esse conhecimento técnico eu que tenho. Então eu tenho que passar isso para uma pessoa da Traduzir, forma mais lúdica né? às vezes possível, assim. É... O Kleber, por exemplo, o Montanheiro, que é um diretor que eu trabalho muito, que ele também é cenógrafo e também é figurinista, uhum. é muito mais fácil explicar ah, as coisas para ele, assim. Tipo, é bizarramente fácil. Fala, ai Kleber, vou botar um abajur com a lâmpada bulbo, não sei o que, não sei o que lá, 3200 Kelvin. Aí ah, beleza. <laughs> tipo, você não precisa desenhar, entendeu? Sim, sim. Porque ele também foi iluminador por muito tempo. Nossa. Agora ele falou que ele tá aposentado, que ele tá passando tudo para mim. Olha, é, que, que eu acho ótimo. Uhum. Mas é muito fácil a comunicação com ele, assim. Por isso que a gente tem trabalhado claro. tanto juntos. Assim. Cada vez mais fácil. Você fala, não. Às vezes ele fala, ah, vê aí que você vai fazer, a peça é essa, o texto é esse, o cenário vai ser esse, ele já vem, já me entrega o, pro o projeto do cenário e fala: oh, vê aí que você vai fazer, hein? Nossa, que E já ele faz. Vai... uma equipe, assim, né? É. Porque... Rola uma panelinha e o Kleber. É, uma a panelinha. Gente, é. Né, a gente é assumidamente uma panelinha. Que máximo! <laughs> Teve uma peça que eu vi que você fez a é, iluminação A Origem do Mundo. A Origem do Mundo. Eu não assisti, mas todo mundo. Indica para assistir. É muito ah, boa. eu vi que tava no Sesc Santana agora, né? Pois é, né, perdi, eu vi depois, já que Perdeu. já tinha acabado. Mas as meninas estão circulando. Então. É, assim, foram três dias. A gente estreou no Sesc Piranga, numa salinha de 35 lugares fez uma temporada bem legal, que estendeu, inclusive, porque lotava loucamente. E aí, agora, elas fizeram três dias no SESC Santana, que acho que tem 380 lugares. Elas lotaram os três dias, assim. Meu Deus. O público de três dias foi o público de um, dois meses no SESC Piranga assim. Nossa. E foi muito bonito. É, eu não tô mais acompanhando o, o projeto. Quem monta e opera é o Rodrigo Damas, que é um parceiro meu. Uhum. Que já opera desde a primeira temporada. Tá. E aí, ele que roda com o um projeto. Mas eu fiz questão de ir, assim, pra ver um ensaio no Santana, assim. Porque foi a primeira vez que eu vi num palcão. Mas elas já fizeram Rio, já Isso, fizeram várias coisas. Estão é. tão rodando, assim. E é... é inspirada numa HQ, né? Exato. Então, tem essa linguagem da HQ. É... A dramaturgia é da Luísa e da Júlia, uhum. que são as atrizes. E... e tem alguma diferença, assim, entre fazer uma luz para uma peça inspirada numa dramaturgia, numa HQ ou numa dramaturgia padrão? Cara, é, o, por exemplo, O Avesso da Pele foi uma, um livro que eu, que eu quis ler, que eu quis ter na mão, uhum. assim. A HQ das Meninas, eu falei, pô, eu tinha acabado de fazer O Avesso da Pele. Eu falei assim, eu não vou me prender no livro, assim. Eu quero, ah, eu quero não tá. ter acesso à HQ. Tá. Eu quero ter acesso ao que a gente faz aqui dentro da sala de ensaio. Uhum. Mas por essa linguagem de enfim HQ, de B essa coisa mais uhum. é, divertida assim é, aí a gente se soltava dentro da sala assim eu fazia as propostas mais bizarras e cafonas para as meninas e elas não acho ótimo uhum. e a proposta de luz um dia foi aqueles microfones que tem uma caixinha de som uhum. embaixo que ele tem umas luzes coloridas Sim. assim que elas tinham uma cena de karaokê, que elas falaram não aqui vai ter um microfone aí eu falei assim não toma esse microfone aqui que já é luz já é som já é tudo <laughs> e elas uhum. super abraçaram assim então acho que eu me diverti muito com essa coisa da, da linguagem que era isso assim a minha intenção era que fosse a virada da página mesmo sabe que é aquela ah, coisa dos quadrinhos que mesmo legal. que você... então as cenas são muito uhum. né uma sequência bem marcada assim de, de transição de luz bem suave que é mesmo eu fiquei nessa coisa de que eu quero ter o sentimento de estar tá virando as páginas assim como que eu faço isso e aí eu fiquei nessa né como que eu faço isso e como que eu trago uma estética para cada cena é, a gente estreou num espaço super pequeno, então eu tinha uma limitação técnica gigantesca. É, e mesmo assim, tipo, é isso, assim, tem que ser pequenininho, uhum. tem que caber nesse negócio e tem que ser um livrinho pequenininho que as pessoas leem assim, durante 50 minutos. E a peça é muito legal, ah, muito, é. muito, muito, muito legal. Ver. Muito legal. Boa. As meninas são muito boas, a direção é muito boa. É, o cenário é muito bom, assim. O, minha conversa com o Cássio Brasil, que é quem assina o cenário, foi muito assim. É, foi a primeira vez que eu trabalhei com o Cássio, e aí eu chegava assim, eu, eu fico pentelhando mesmo, assim, eu falava, e aí, Cássio, o que, que você vai fazer e tal, eu tava pensando em. aí eu, eu tenho muita intervenção em cenário, assim, eu gosto muito, né, então eu tinha uma fita que cruzava, assim, e aí ele tinha que dar uma serrada no cenário dele inteiro, <laughs> assim, a minha proposta era essa. Eu disse, então, o Cássio eu queria colocar uma fita, assim, uma linha do tempo para as meninas e hum. tal, no meio do seu cenário. O <laughs> que você acha? Aí ele, ah Gabi, eu não tenho equipe pra isso, eu não tenho dinheiro pra isso E é isso Aí eu, pô Cássio, mas vai ficar tão lindo, cara Aí eu fiz um projeto <laughs> pra ele, eu mostrei Aí ele Tá, vou fazer, o que que é? Pra fazer uma fenda? Uma fenda te ajuda? Eu falei assim, é uma fenda, assim, 5 centímetros Durante, no cenário inteiro e é isso, assim. É uma, é uma coisa dramatúrgica que aí a Maria Sim, Helena né? Shira também é, super abraçou na direção e tal. Uma coisa que as meninas manipulam. Elas que ascendem. Uhum. Que é essa linha do tempo histórica mesmo uhum. é, sobre a história da vulva na, na humanidade, assim. Então elas vão pautando e botando na linha, assim. E aí tem as datas nos livros do Cássio. É Sim. muito legal, assim. Sim. Muito, muito legal. Ah, maravilhoso. Quero muito ver. É, e aí, você trabalha com dança também? Trabalho com dança. Bem menos que teatro, mas eu trabalho com dança. É, mas com a São Paulo Companhia de Dança, né? Com a São Paulo Companhia de que Dança. É nossa, super reconhecida. É, e com a São Paulo Companhia de Dança foi mais um acidente, assim. Ah, <laughs> um a sequência Adoro. de acidentes é muito louca. <laughs> é, durante a pandemia, assim, em 2020, eu recebi um WhatsApp, assim, um número desconhecido. É. Oi, Gabriele, tudo bem? Eu sou Leilane Teles. Eu tava procurando uma iluminadora preta e aí indicaram o seu nome. Aí eu, assim, <laughs> em casa de pijama com meu irmão pequeno e o coronavírus arrebentando ah, o mundo, assim, tipo, sem não. nenhuma perspectiva de nada. E ela falando que ia ter uma obra é, com a São Paulo Companhia de Dança. Aí eu, tipo assim, gente serão que vocês têm toda essa positividade assim eu tava super desesperançosa assim <laughs> com a volta das paradas e aí eu falei assim ah sim uhum. é, eu posso eu super animo falei para ela que eu vinha do teatro é, que uhum. seria minha primeira experiência com dança nessa nessa proporção né uhum. de uma companhia de repertório eu já tinha algumas coisas com a galera da dança contemporânea independente, artistas uhum. independentes da dança, que aí é, tem, enfim, uma outra, ah, uma outra tá. linguagem, uma outra abordagem, uma outra condição financeira, uma outra condição de tudo, assim. Uhum. Então eu, te, eu tenho essa experiência. Uhum. Essa experiência daí que você está me oferecendo vai ser a primeira, mas eu super vou tô abraçar, bem. assim estou super dentro. E assim aconteceu, a Leilane não sabe dizer até hoje quem foi a pessoa que citou meu nome. <laughs> então, tipo assim, é realmente Obrigada, uma coisa. Obrigada, Universo. Obrigada, Universo. <laughs> Obrigada, Leilane. Porque ela falou que meio que jogou em vários grupos, assim, de WhatsApp. Porque ela não é. é uma artista de São Paulo, né? Ela tá há muito tempo aqui, mas ela vem da Bahia pra cá. Tá. Então ela não conhecia pessoas, assim, da, da luz e não queria as mesmas pessoas que já fazem uhum. é, queria trazer outras pessoas ela tinha uma outra proposta para dentro da companhia uhum. e aí meu nome surgiu algumas vezes nesses grupos ela resolveu mandar a mensagem e ela disse que na real eu venci a corrida do, da aleatoriedade porque eu mandei muito rápido os documentos. assim. Ah, tudo né? que ela pediu eu falei: Tó! <risos> <risos> tipo, Sim, vamos, tem um interesse, toma todos os documentos e tipo. Você é organizada, já se assim. lá. Pessoal me é pede isso. um negócio, eu já tenho no negócio: toma, DRG, CPF, assinatura, não sei o que lá, que currículo. A pediu o meu currículo e eu mandei assim um Foi minuto. Mesmo? Porque Foi, tipo, né? já tá lá. Uhum. É, essa coisa de edital quando chega a época de mandar editar nossa. o mini currículo não sei o que não sei o que lá eu já tenho tudo assim eu só encaminho é, facilita aí, muito a vida a minha vida e a vida dos produtores nossa, que eles ficam demais. super felizes né? uhum. quando eu facilito assim fala nossa foi tão rápido obrigada <laughs> é, mas aí eu fui a gente estreou dia em agosto de 2021 Uhum. É, então foi quase um ano depois que ela falou comigo tá. assim eu já tinha meio que esquecido quando uhum. a São Paulo Companhia de fato entrou em contato para fazer toda a burocracia e a parte contratual assim eu fiquei tipo assim gente vai rolar mesmo Olha. tipo eu fiquei super feliz assim super foi um desafio assim eu fiquei muito nervosa acho que a última é. vez é a última vez que eu lembro de ter ficado muito nervosa porque é uma companhia grande, que tem uma trajetória. Muitos iluminadores assim que estão que é, na estrada há muito tempo passaram por lá, assim. Uhum. E aí eu, com 24 anos na época, uhum. tipo, chegando lá. E aí, <laughs> e aí, galera? E aí eu acho que as pessoas ficam olhando assim, não me levam muito a sério, porque eu acho que deve ser complicado mesmo. Né? Você fala, meu, essa menina de 24 anos tá fazendo o que aqui com essa responsa. E eu, tipo, não, vamos lá. Tô com tudo na mão, vamos aí, mas, tipo assim, gastrite fervendo por dentro. Uhum. Assim. Para mim foi desafiador, mas eu encontrei muitos parceiros, a Leilane, o, o Nicolas Marque, que é iluminador da companhia, uhum. é, que super me abraçou assim, e falou: não, vamos aí. Os técnicos que montam lá na companhia, uhum. Titão, toda a galera da, da montagem assim, é me receberam como se eu estivesse em casa, então eu me senti muito em casa pela pela equipe da companhia uhum. e eu falei cara eu vou curtir isso daqui tipo teatro grande é, na época o Alfa tava em ah, tá. ainda estava funcionando tava aí aberto a gente estreou fora de São Paulo eu fui para a estreia fora de São Paulo fiz a montagem apresentei a luz e tal e aí depois a gente faz uma estreia oficial em São Paulo em um teatro que na época era o Alfa nossa. E aí foi isso, assim. Foi, foi muito bonito pra mim, assim. Eu levei minha mãe, sabe? Tipo, eu fui com a minha mãe na estreia. Eu nem sim, participei de montagem, não. nem de nada. Cheguei lá só para assistir, ah, sabe? É sim. uma honra, assim. Sim, total. Sabe? O Nicolas resolvia tudo, a uhum. galera resolvia tudo e eu chegava lá e falava cara, meu trampo tá ah. ali no Alfa, muito legal. Super emocionante. É, muito bonito, assim. Foi um projeto muito bonito, que era um bó. É, uhum. Com um balé muito lindo, uma equipe muito linda. Foi... Depois que passou, eu fiquei, tipo, assim... Meu Deus do céu! Mas na, enquanto acontecia, eu tava, tipo, assim... Que loucura isso daqui! Como que eu vim parar aqui, cara? Eu ficava o tempo inteiro, tipo, assim... Como é que eu vim parar aqui? E não só pelo convite que foi aleatório, mas, uh -huh. tipo, assim... Eu remendando o cabo no viga, assim... Tá, sabe? É, tipo, assim... É, aí eu... Sim. Gente, o que que aconteceu que, de repente, eu tô aqui? Uh -huh. Mas... É isso, assim... Foi o que a gente falou antes de começar, assim... Essa coisa de aceitar vir aqui falar uhum. de aceitar ministrar as oficinas que eu tenho ministrado das aulas que eu tenho dado é, é organizar minha trajetória na minha própria cabeça assim de falar pô faz sentido olha só tudo faz sentido né? é, claro. não é não, não caiu assim você fez não. o corre tá ligado então é. então Parece curte que... também sabe não fica só tipo é. não é assim é, mas curte aí porque você mereceu fazer Tô a parada. Tá você não foi convidada e nem foi indicada por uma, por uma aleatoriedade, não. assim. É, tem é por causa uma, de toda a trajetória. Tem né, uma assim? trajetória que você precisa ver, olhar para sua própria trajetória, assim. Então, quando eu organizo o, o meu próprio site, ou quando uhum. eu faço, quando eu falo, quando eu dou aula, eu falo, pô, é bem legal eu Nossa, organizar a minha trajetória, muito. assim. E eu falo muito para as pessoas, organizem a trajetória de vocês. Uhum. Se vocês estão montando a parada de alguém, operando, se vocês estão desenhando suas próprias coisas, tipo, documente isso. Isso é uma coisa que o Guilherme Bonfante enche o meu saco, porque ele uhum. quer muito que eu escreva sobre os meus projetos. Ai, é, porque ele, ele publica lá no, no caderno de luz do site dele, ele é coordenador da, da SP Escola de Teatro. E ele. Ele insiste na importância de você falar sobre o seu trabalho, sobre o trabalho do iluminador, sobre o trabalho da técnica, total. tipo documente isso porque isso é arquivo histórico, uhum. é, tem poucos e a gente precisa deixar isso. É, e eu super passo isso à frente, assim estou tentando me organizar para documentar esses processos porque eu acho muito importante mesmo você olhar para sua própria trajetória e, e falar pô tem orgulho do que aconteceu é. assim. E para gente saber nosso valor também. Total, né? total. Tipo, olha tudo o que eu fiz até agora, né? Sim. E aí esse ano a gente faz uma nova obra, né, na, na São Paulo Companhia de Dança, uhum. com a Leilani de novo, que aí é isso, né? Essa coisa dos parceiros que se repetem é Sim. uma é um dado do, do, da minha trajetória mas que é. A... Isso se dá certo, né? Sim, e aí vamos ver. Aí tem uma nova coisa na São Paulo Companhia. De... Dessa vez eu vou estar mais em casa, que eu conheço a galera. É, é super. já é. viu que deu certo. Já vi que deu certo, é. me chamaram de novo, não me cancelaram. <laughs> não <te preocuparam. risos> então eu vou mais tranquila, assim, mas é sempre uma grande responsabilidade. Eu tenho muito respeito, assim, pela, claro. pela companhia, e eu acho. Eu ainda fico, tipo, gente, como que eu vim parar aqui? Eu só tenho seis anos, mas... <laughs> ao mesmo tempo, eu fico... Vamos aí, vamos aí. E é muito diferente é, criar luz para dança e para teatro? É bem diferente. É bem diferente... É... Porque não tem as deixas de fala também. É, mas... não tem o texto, você é... não tem uma dramaturgia é, explícita ali, né? Falada. Hum, isso. Você tem uma dramaturgia conceitual. Exato. Essa... Então, a coisa da sala de ensaio faz muito mais diferença. Hum. Não vou falar que faz mais diferença, porque é polêmico eu falar isso, mas. <laughs> A coisa da sala de ensaio é bem importante na dança, ah. porque você precisa realmente entender qual é o fio dramatúrgico implícito da obra, sabe? Uhum. Então, a Leilani, a gente fez diversas reuniões antes de eu ir para a sala de ensaio, conhecer os corpos, assim. Ela falava é. muito sobre o que ela queria da obra, qual era a história por trás da obra, que é a uhum. história que não tá na sinopse, não tá, não tá no... Uhum. no programa, porque é uma história processual mesmo, que é de acesso do corpo e da ficha técnica, assim. Tá. É, então, fica essa coisa... Eu ia muito nos ensaios para eu finalmente conhecer a ideia uhum. é, concreta depois de conhecer a, a, os planos dela, assim, né? E ela é super organizada também, ela faz tá PDFs, é uma loucura. <laughs> né? Ela faz texto a texto, cena por cena, tudo que ela quer, tudo que ela gostaria. É momentos, enfim, ela pontua sempre os momentos, o que são esses momentos, porque, tá. sabe? Então vem muitos dados processuais. Uhum. É... E é isso assim. Na prática, você tem o, o teatro. Eu sinto que ele muda muito ainda hum. até o dia da estreia, sabe? Ah, eu tenho uhum. essa sensação assim, tá. tipo uh, até o último dia, até o dia que você monta, você fala isso aí não vai que funcionar que agora. Acabei de descobrir que isso aí não funciona, porque agora que a gente viu o cenário, finalmente. Agora que a gente Enfim, viu sim. tudo, finalmente, eu acho que isso aí não funciona. Não uhum. do ponto de vista da luz, assim, mas do ponto de vista da encenação mesmo. Tipo, uhum. cara, você falava esse texto aqui, mas eu preciso que você saia por essa coxinha, entre por essa e fale aqui, porque faz muito mais sentido. É, na dança, por exemplo, eu tinha um vídeo, na São Paulo Companhia de Dança, eu, eu tinha um vídeo da obra inteira... Em três ângulos diferentes. Nossa. E eu programei a luz é, com o Nicolas do meu lado, assim. A gente assistindo o vídeo. O palco vazio, a luz montada, afinada, tudo pronto. Não tinha cenário, não tinha nada. Era só a luz e um banco que, que descia e subia no começo da obra, assim. Então, a gente estava com o vídeo, com a mesa de luz e com o palco de verdade lá. E aí, a gente... Eu ia, tipo, ó, ah, aqui, ó. Aí, você liga os oito focos. Aí, ele ia lá, subia os oito focos, gravava. E aí, a gente dava o play, assim, e ia assistindo... Aí gravava a, própria, a próxima cena, então a gente foi sem o balé, porque é fisicamente muito chato a coisa da programação da luz, porque você tem que fazer <laughs> cena a cena. para quem tá em cena, pra mim é, é desgastante uhum. mentalmente, para quem tá no palco, tipo, é um saco. vá não, agora você para. Uhum. Ah, para aí que a gente vai gravar, sabe? Então lá eu, eu experimentei fazer dessa outra forma. Uhum. E foi muito mais confortável. Aí quando o balé chegou, a luz já existia, eles dançaram. Eu fui e tá pontuei, né? Eu falei assim, ó, aquilo que a gente fazia na sala de ensaio que é menor, e aqui uhum. no teatro, é aqui, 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 eu apresentei pra, pra eles as marcas. Tipo, ó, tá. ah, aqui é o seu solo, aqui é não sei o que lá. Rananana. Aí eles fizeram reconhecimento de palco, play, como se fosse estreia, assim, a primeira vez deles. assim. Então é um domínio do corpo que eu fiquei, tipo, Também, gente. Né? que loucura vocês assim e não deu muda. super certo não eram um ajustes não, não eram uns ajustes de, de intensidade uhum. do desenho assim nada é, uma coisa que faltou eu também olhei assim falei assim ah eu acho que não era exatamente isso aí no outro dia teve outro ensaio já estava uhum. mais ajeitado mas foi muito mais assertivo e pontual assim por conta ah. da da estrutura que não muda muito o balé era aquele uhum. a, a coreografia era aquela Tá, ah, entendi. E eu e a Leilani até tivemos a oportunidade de fazer um Umbó 2.0, que a gente chama, porque uhum. devido a uma demanda de turnê da companhia, eles queriam duplicar o balé, né? Eram só oito pessoas, se eu não me engano, e viraram 14 ou 16 uhum. no ano passado. E aí eles tiveram que me chamar de novo para redesenhar a luz. E a Leilani teve que chamar de novo para poder redesenhar a coreografia para mais corpos assim. Então a gente fez uhum. um ball numa versão maior para poder viajar para fora. E foi muito legal, porque aí eu falei assim: Ah, eu vou fazer umas coisas diferentes. <laughs> tipo, vou aproveitar que eu já tô aqui mesmo. <laughs> e a Leilane também, tipo assim, ah, vou aproveitar e vou fazer umas coisas diferentes. <laughs> aí ela já me pediu umas coisas também. E a Leilane foi ótima. Assim, a única coisa que ela me pediu foi. No final. É isso, eu, eu, tipo, gente, a obra toda anterior. Não, mas no final eu quero um refletor que acenda, assim, que pra mim vai significar um novo caminho, um novo rumo. Mas foi a única coisa que ela me pediu, assim. Eu, e os outros momentos, eu tava assim. Deixa a nossa mão. Faz aí. Vamos ver. Que ótimo. É, então, foi muito à vontade, assim. Uhum. Muito explorei as coisas que eu queria explorar. E fiz a única coisa que ela pediu. Botei lá o refletor dela. E ela, Ai, meu Deus, <laughs> exatamente o <como eu> imaginava. <risos> <risos> então, e agora eu, eu sinto que a gente está caminhando. A gente já está em processo da nova obra. Porque é isso, a Leilani, dos PDFs, dos, dos PowerPoints, das reuniões. Uhum. É. Nem, nem fez audição, não fez, pensou em nada disso e ela já tá tipo assim pensando na trilha, pensando nas coisas e acho que está caminhando para esse lugar assim, ela tá lá pontuando e deixando a, a lacuna de luz para eu poder preencher uhum. com as minhas sensações em cima do que ela está propondo assim. É, deve ser uma delícia. Assim. Não é ótimo é. trabalhar à vontade assim e e ao mesmo tempo que eu, eu não conhecia a leilane não conhecia o trabalho dela e ela confiou assim loucamente, isso também me preocupava, né? Porque eu falava assim, cara, ela tá muito tranquila. <laughs> Por, que que ela... Por dentro, depois eu descobri que ela estava em pânico geral com tudo, né? Tava mas... todo mundo em pânico. Tava todo mundo em pânico. Não era só eu, mas se assim, eu é, ela me deixou super tranquila Ai, na maioria das é. vezes eu tenho trabalhado com pessoas que me deixam muito à vontade tá. e aí às vezes eu sinto um pouco de desespero com relação <laughs> a isso mas eu vou assim falar: ah, tá confiando vamos aí fala pô mas você não tem nada para me pedir uhum. aí não vai chegar na hora e pedir né vai agora <laughs> para ir pensando é, é, mas eu tenho assim trabalhado com pessoas que confiam demais e tem sido bem gostoso assim aí eu Exploro Ai, também. aí, claro. é, eu acho que eu ainda vivo no ritmo de quando o Juliano me convidou, ah. sabe? Tipo, uhum. ah, gente, vamos aí, é. sabe? Esses dias a Aisha Nascimento, a gente tá em processo da peça que estreia, e aí ela falou assim, Gabi, às vezes eu tô no camarim assim, com muito medo para estrear uma peça, aí eu olho pro espelho e falo, cara, é só teatro. <risos> <risos> muito bom. É só teatro. Tipo, vamos fazer é isso, a parada. É. É. É, vamos se divertir também com isso, assim, é só teatro. vamos então. É, e pra música? É muito diferente também? De teatro, de dança? A impressão que eu tenho é que talvez seja um pouco mais. fácil, ou não? É, eu tenho uma, uma opinião impopular de que é. a coisa das redes sociais, das fotos, né, dos celulares que cada vez tiram fotos melhores, tem dado uma mexida no, na consideração das bandas com relação ao visual do show, né? Ah. Porque eu acho que teve um momento, assim, que é meu se o som for bom se estiver chegando é. na galera tá ótimo e aí você bota a luz aí Entendi. e fé mas a coisa do Verdade. da foto sabe que tem vendido os shows também sabe o visual Nossa. o cenário que tem entrado em alguns então, shows as então, esses instalações dias, eu vi um story de um pessoal que foi no show do João meu, mega estrutura, né? mega, mega estrutura. estrutura. Aí verdade. você fala, cara, eu quero ir no show do Jão para poder ver a estrutura do Isso, João. Exatamente. Eu não quero ver o João, eu, eu assim não curto, mas é tipo Nossa. assim, ah, Taylor Swift assim, mega estrutura. É, sabe, tipo Entendi. Então é. depende, né? Tem Ah, mas aí a gente tá falando, shows, né? É, a gente tá falando também é. da galera que tá com a Sim. com a condição uhum. dessas mega estruturas assim, mas pensando em, em bandas independentes, tá. É, por exemplo, o primeiro show das Vespas Mandarinas que eu fiz, é, o Tadeu não me falou nada, né? Que é o vocalista, ele que me chamou. Uhum. Ele que chegou até mim também nessas recomendações, que ninguém nunca sabe quem foi que recomendou, mas aí falaram meu nome, ele, ah, vou chamar, e aí foi. Uhum. Foi no Sesc Belenzinho, e ele também não me, me falou nada, assim. Ele falou, ah, fica à vontade, ah, ah, o setlist é esse, tá. vê aí o que você sente. Aí você me uhum. fala alguma coisa. Pontuação de cor e tal, pra gente ver se a gente tem alguma discordância, mas uhum. fica à vontade. E aí eu fiz. Aí já em outros shows, a gente realmente sentou para conversar sobre a estética, sabe? Em processo mesmo, assim, de mesa. Falasse, assim, pô, essa música e tal, queria que fosse, que tivesse esses uhum. efeitos e que não sei o que lá. A vontade do artista mesmo, de, de colocar o visual do próprio show, ah. sabe? Então tem entrado uma coisa processual na música, mas eu acho que ela é muito recente e não uhum. é. De todo mundo. Primeiro, porque às vezes não tem o tempo, ou, às vezes não tem o dinheiro, ou, às vezes não sei o que lá. Uhum. É, mas eu acho que os artistas estão mais engajados em pensar o visual do show. Bom. Mas eu acho que é uma coisa recente das uhum. redes sociais, dos. Sim. Né? Mas faz muito tem sentido. que estar tá bonito Mas... no Instagram. Se não, ninguém quer ver o show. Assim. Instagramável. Tem que estar tá Instagramável. O show tem que ser Instagramável. Tipo, Nossa, baita sonzeira. É. Mas a pessoa da luz só piscava, <laughs> eu não conseguia ver ninguém. É, é uma loucura. tipo Não dá mais pra ser assim, porque não, não sai uma boa, uma Sim. foto, um vídeo. Um, é sempre uma, é. uma louquice de uma piscação, uma coisa. Então, hoje, você vê artistas que estão muito fiéis com iluminadores, porque você tem também artistas que qualquer pessoa vai lá e... Você uhum. contrata o fulano e fala, ah, não, faz aí. Aí, depois, outro fulano, ah, faz aí. Aí, quando você vai ver, o show não parece um com o outro, sabe? É. É, tem, um, tem um cara que é, o, que é o Jeff, que ele tem feito a Marina Sena e o hum. Baco. Tá. Se você olha, tipo, você fala, pô, esse cara é iluminador do Baco, sabe? Hum. Tipo... Você olha, todos os shows do Baco são lindos, e, e hum. você fala, pô, o Jeff tem uma estética, um processo que ele tá conseguindo colocar na trajetória do Baco, né? Na, uh -huh. Nos shows ao vivo da Marina e tal. É, mas isso é uma coisa que. Antes até que, sei lá, acho que o Roberto Carlos tem um iluminador por muitos anos, uhum. Alcione teve um iluminador por muitos anos, sabe? Mas a gente está falando de grandes artistas, mas as bandas independentes, elas estão começando a considerar uhum. isso agora como importante também, sabe? tá e é, Pelo menos é o que eu sinto, assim. Mas faz muito sentido, porque acho que essa realmente é a diferença entre teatro, dança e música no contexto do digital, porque a música, assim, a galera filma o show inteiro, né? O teatro não vai gravar o show inteiro. Exato, mesmo. é, no, é. Por favor, não. Por favor. Mas amiga. até no show é super... Eu fico tipo assim, ah, galera, curte aí, meu, para de não. Para de gravar a parada. Tipo, é, mas... mas é, sim, um meio de divulgação, de certa forma. Também, e, verdade. E tem que ser... É. Eu tenho trabalhado muito com o Brian Bear, que é um uhum. artista, enfim, da, da MPB, assim, novo que está chegando. Uhum. E ele gravou um DVD lindo, assim, ele contratou uma equipe de luz e tal, e aí tem uma estética. E aí eu assumi os shows dele em turnê. Uhum. E aí, vindo essa estética que foi desenvolvida no DVD, porque você tá. precisa ter uma coerência, sabe? Uhum. Do, do artista mesmo, assim. E a, a produtora dele e ele, eles são muito exigentes nesse sentido. Tipo assim, não, essa turnê tem essa cara. Você não pode ah, piscar não. verde azul. Uhum. sabe tipo tem uma coisa da do, a temperatura quente no show inteiro às vezes vem a temperatura fria mas nunca vem o colorido assim não uhum. tem cor no show no show do Brian ah, tá. não tem é, e a estética dessa turnê talvez na próxima turnê a gente desenvolve tem, uma é... outra coisa, ele desenvolve alguma coisa com outro artista da luz e tal, e aí o execute, que é o caso. assim O desenho do Brian era meio por, por espaço. Né? É sempre, uhum. ah, aqui dá pra fazer assim, assim, assim. Mas tem que ter as torres no fundo, tem que ter a estética, a cor, a temperatura, tem que ser essa. De certa forma, tem que fazer. Então, legal. Já é... deram essa orientada, né? É. Então é bem legal, mas não é, não é uma regra. assim Tem muito show que. Uhum. Você nem escuto o set assim, às vezes. Você <laughs> fala. Gente, vocês não querem nada. Não, não, foi... Vai, vem, vem, vem. Tá bom. O Gabi, a gente tá chegando no final. É, não vai dar pra gente falar de todas as peças que você já criou <laughs> luz, porque são mais de 20, né? Tem, tem um monte, tem. Deus. É. Tem alguma que você gostaria de falar, que a gente não comentou aqui? Ah, eu. Vou me encrencar se eu ficar falando aí das, é um... das Não, favoritas. Sim. Eu já, eu já, já citei <laughs> aí. É... Eu, eu tenho muito carinho pelo Fuente Verruna, que foi a primeira. Sim. Que aí foi escola mesmo. É... Eu tenho amor eterno por o Avesso da Pele, pelo Tatuagem. Uhum. Que eu acho que são trabalhos que eu... É desses também que eu quis sim. ficar perto. Assim como o Fuente, assim. A Origem do Mundo também, enfim. Sim. Acho uhum. que dos, os principais que a gente a citou, gente assim... É, mas é isso, aí eu vou falar isso, aí o fulano já vai ver você vai esse falar... vídeo vai falar, por que, que você não o Kiko Riser vai falar, por que, que você não falou do Yudi Caio? É. O Kiko é amigo do é. Mel, que é uma não, Aí eu fiz um dump de, de, de daqueles negócios lá do Instagram, lá 10 é. fotos do final do ano passado. Aí não deu para colocar tudo. E todo. não botei o Will de Caio, mas ah. um post anterior era sobre o Will de Caio só, exclusivamente. Tipo. Ai, ele ficou chateado. Aí, ele, por que, que, por que, que <laughs> não tem Will de Caio nas 10 fotos? Eu, pô, Kiko. Ah. Tem um post do Will de Caio para vocês. Gente, cara. Gabi ama todos, tá? <risos> <risos> Gente. <risos> é, ah, você continua no Galpão do folhas Eu continuo no Galpão tá. do folhas eu entrei lá em 2018, ou seja, oh, tudo estava acontecendo é. em 2018. Tudo. Eu ainda estava no Viga, eu estava circulando com o show, eu estava ali na SP mais ou menos, saindo já. Uh -huh. E aí eu entrei lá porque eu fiz núcleo na SP com a Giovanna Kelly, uh -huh. que é uma contra-regra, cenotécnica, stage manager e tudo. Que, legal. É, que estava no Folias, fazendo o espetáculo Solidão na época. E aí o Fulias passou pelo estado de emergência, que era tipo assim, gente, vamos fechar, estamos sem grana, uhum. tá difícil, estamos sem nenhum tipo de fomento. É, e aí várias companhias ocuparam o galpão e reverteram a bilheteria em apoio ao espaço. E aí nessa eu fui lá, tipo, ajudar no café, ajudar na bilheteria. É. Nem era luz a parada, assim. Uhum. E aí, eu ficava lá na bilheteria, eu fiz um bordeiro super organizado lá. Sempre, é. né? É, é. Ótimo. <laughs> É, tem que exercitar a planilha da Excel, que minha mãe fez eu aprender. Aí, é, fiz o bordelão super organizado lá, organizei a coisa da bilheteria e ficava administrando a, a bilheteria dessas ocupações. Tá. Quando eu fui ver, eu... É mais um lugar que quando eu fui ver, eu tava super, assim. Tá. E aí, participei do fomento seguinte, é o estado de emergência uh -huh. como técnica, montando as ocupações da rua, o, as, uh -huh. as peças dentro do galpão. Eu, Giovana e o Diego, que é um mais parceiro de todos da minha vida esse é. ninguém ninguém quer discutir <laughs> é, que enfim faz todas as montagens comigo todas possíveis assim é, participa de todos os meus caos processuais <laughs> é, que eu conheci na SP também Olha que é legal. Então, assim, a minha passagem como aluna da SP foi muito importante para firmar essas parcerias muito sólidas até hoje, inclusive com a própria escola, que eu voltei para dar aula lá, né? Mesmo, mesmo não formando. É. <laughs> não foi uma questão, enfim, foi uma questão mesmo de agenda e indisciplina Isso, também tá da Gabriele, de 19 anos, <laughs> que tava tipo assim, cara, não dava pra acordar. <laughs> e de manhã ah, não funcionava, tá e aí eu ficava até tarde no Viga. Dava tudo errado. Uhum. Então. Até perdi o que eu estava falando. Ah, aí, no, no Fulias, uhum. eu fico assim, meio naquele estado de emergência, junto, organizando. Uhum. Aí vem o fomento, como técnica. E aí, no fomento seguinte, que foi o nosso anterior, eu, eu e Diego desenhamos a luz dos sete pisos, que foi a peça do que foi dirigida pelo Dagoberto e uhum. referente ao fomento anterior. É, mas uhum. aí a gente já estava... É, a giovana saiu ali mais ou menos e a gente estava administrando a técnica do galpão então no galpão Não. Eu sou responsável técnica junto com o Diego pela estrutura, assim como meu pai era responsável pelo Sim, Viga. Que legal. É, Mas aí o, o Galpão ele tem uma outra dinâmica, né? O Viga era é um espaço privado de locação de, de pautas para espetáculos de múltiplas uhum. linguagens. E o Galpão é uma sede de uma companhia ah, que entendo. recebe outras companhias ali, é, não de forma super contínua, né? Uhum. Então, às vezes a gente recebe alguma companhia, algum projeto, quando dá, uhum. quando faz sentido, quando a gente não tá com nossos próprios trabalhos dentro do claro. galpão. Então, é uma dinâmica bem mais tranquila que eu consigo Viver em paralelo com tudo que eu faço. Então, é, é assim, entendi. aí de repente, falar: ah, hoje eu não vou fazer nada. Hoje tem reunião do Fulias, inclusive. Aê. Mas é virtual <laughs> e tal. Mas hoje, por exemplo, era um dia que se eu já não tivesse ido semana passada, uhum. eu faria manutenção, sabe? Ah, eu iria pra lá, organizaria. Mas eu já sei que tá tudo organizado. Uhum. Então, ou vai eu com o Diego, ou só o Diego. E aí a gente tá como técnico e como criador uhum. de luz. Só que aí a gente cria em dupla. É, uhum. então é do sempre minha e do Diego nesse né, próximo fomento por conta de todas as outras coisas e o cabaré que é o musical estreia uhum. antes do, da peça nova do folias e eu não vou poder ficar muito presente tá. então eu sou assistente do Diego nessa uhum. Diego vai encabeçar todo o desenho e eu tô ali de de suporte porque ele precisar uhum. é, mas aí a gente tem inserido outras coisas nos fomentos para além da da manutenção do espaço as oficinas Nesse último fomento teve a oficina de luz, de dramaturgia, é, teve a oficina de teatro, que sempre rola com os integrantes. É, eu o Diego eu detesta da oficina, Você mas eu, eu não posso dizer que eu gosto. Uhum. Também é uma coisa que, eu, é, que aconteceu em dois, ali em 2020, 2021, é, que foi um, um convite que eu recebi da... Eu não vou lembrar o nome da ONG, mas era a ONG que administrava a coisa do, do Jovem Monitor Cultural, ah, tá. na cidade de São Paulo. Uhum. E aí eles tinham essa ideia de ter oficinas é, por semestre, assim, uhum. para os jovens monitores que trabalham nos equipamentos públicos. É, e eram duas segundas-feiras assim por semestre. Era uma coisa muito pontual, uhum. um intensivão sobre o que é luz e termos técnicos dentro de um equipamento. assim. Então, eu ia lá no Teatro Alfredo Mesquita, recebia ah. a turma de 30 pessoas, apresentava os equipamentos, a forma de trabalhar, muito. as diferentes uhum. funções, as remunerações, nananana, nananana, e apresentava esse universo assim tipo uhum. jogava um uhum. milhão de informações, uhum. ficava tipo roca no final do dia, porque eram, tipo, seis horas. Nossa! E aí, e era mó turma gigante, assim. É, e foi a primeira vez que eu topei essa coisa da oficina. Tá. Eu falei assim, ah, vou ver o que que, é, o que que rola. Eu organizei tudo certinho, como sempre. E falei, ah, vou, vou ver. Vou ver se eu consigo fazer uhum. isso. Vou ver se as pessoas entendem. Tá. É, sobretudo era isso. Eu ficava, tipo assim, será que eu consigo explicar esse monte de coisa uhum. em, nesse tempo? E aí eu topei super rolou eu fiquei o ano inteiro assim em 2021 dando, dando essas aulas para eles e aí na sequência veio a coisa do Fulias botar no fomento eu falei assim ah, coloca aí que se a gente for uhum. contemplado eu penso numa coisa assim e, e aí depois veio a, a, o convite para fazer parte da banca da SP uhum. né para receber uhum. os novos alunos fazer as entrevistas é, foi ali bem no finalzinho ou no começo de 2022. Aí uhum. é, comecei a topar e falei assim: ah, vamos aí. E aí o Guilherme e o Chico falaram assim: meu, você não quer dar umas aulas? Eu, Pô, na SP é outra pegada, né? Uhum. Tipo, é A galera que tá mesmo na coisa da luz, sim, querendo entender, sim. querendo fazer carreira, querendo querendo entrar na profissão. Já assim. escolheram, né? Já escolheram, uhum. não é provocar e, uhum. e apresentar, sabe? E aí eu falei: ah, vamos embora. E aí eu tenho ministrado umas aulas lá também. No último semestre eu fiz uma proposta diferente para a escola, que foi porque eles têm uma estrutura muito legal da escola, né? Na Roosevelt, no Bras tem uhum. duas sedes. Sim. Só que eu falei assim, pô, eu queria muito tirar os alunos de dentro da sede uhum. e levar eles para conhecerem outros lugares assim. E os lugares que eu tenho acesso, que é o Folias e a revista. Uhum. Então eu Trouxe a, as turmas da manhã e da tarde para terem aula dentro do galpão e para terem aula dentro da revista. Assim. Então, foram duas semanas, eles ficaram três dias na revista e depois. Cinco dias ou quatro dias na semana seguinte no galpão, assim. Mexendo com outros equipamentos, equipamentos que não funcionam, como que você <laughs> faz funcionar, tipo assim. Aí você como viu é? real life, sabe? Total. Tipo, a galera, tipo assim, meu Deus, <laughs> como que vocês fazem isso daqui? E aí você explicando sobre elétrica e falando assim, ó, oh, tá vendo isso aqui? Não é muito legal de fazer, mas a gente <laughs> tem que fazer pra poder funcionar aí então foi foi muito legal também Cheio. E a devolutiva ah. é sempre muito positiva é, tem uma galera mais nova que eu tem uma galera mais velha que uhum. eu tem uma galera na minha faixa etária tá. é, tem um, alguns alunos que estão trabalhando comigo né que eu consegui colocar para operar ou para montar algumas peças mas é isso assim eu sempre sou eu sempre falo ó oh, gente eu vocês podem pedir para Acompanhar a montagem, eu não vou chamar vocês se não tiver grana. Uhum. É, eu, eu não quero ninguém atrás de mim, assim, nesse sentido de tipo, ah, vai aí, eu vou botar você para fazer umas coisas e não vou te remunerar é. por isso. Não é muito da minha política. Uhum. É, eu sou muito criteriosa na coisa do cachê. É sempre condição, isso assim, é pra eu fechar o, o trabalho. Uhum. É, não é só saber o meu cachê, é saber o cachê das pessoas que vão trabalhar comigo, uhum. assim. Uhum. E aí ah, tem não sei quanto, e aí é muito inferior ao praticado, falar, ah, não rola. Oh. Tipo, ou a gente mexe uhum. pra ficar bom para todo mundo, ou não vai rolar pra mim porque eu não trabalho assim. As pessoas que trabalham comigo sabem que eu não trabalho assim. Uhum. Então eu tenho sido muito rigorosa nessa coisa da valorização e da valoração do técnico e da equipe técnica. É, até porque eu acho que é uma responsabilidade de quem desenha uhum. né, garantir que as pessoas, já que eu tenho essa, essa ponte mais direta com produção, uhum. com. Enfim, com essa organização financeira. Eu acho que eu preciso representar isso, assim. Pelo menos tentar, sabe? Tipo, uma Nossa, condição melhor. Então, muito importante ter esse é, pensamento, não né? É uma Não pensar só no seu. Não, que aí. Porque senão vai prejudicar todo Não, não a... adianta nada. Eu tenho uma grande ideia e um cachê muito legal e eu não ter uma equipe Exato. qualificada e bem remunerada pra executar. É, prejudica todo o trabalho. Acabou. Uhum. Pra que eu tive uma grande ideia? Gastei, uhum. sabe? Tipo, não faz sentido. Então. Se todo mundo estiver ganhando ali... Ou tá todo mundo... Tipo, gente, vamos aí que vai dar certo. É ou tá, tá dividido. Uhum. tá então, todo mundo ganhando uma coisinha e ficando feliz. E conseguindo trabalhar, conseguindo pagar os boletos. Porque não é só por amor o tempo inteiro. Assim. <laughs> é, Esquece. Por amor... Por amor eu fico em casa com meu irmão jogando. Isso. <laughs> e de resto... <laughs> não, não dá. Ai, Gabi, amei. É... Próximos projetos? Você pode falar pra gente que você tem? Que Posso. Fazer? Não, quando, quando que isso daqui vai sair? Acho que daqui um mês e meio. Um mês aí. e meio? É. Em um mês e meio eu já terei estreado o Parto Pavilhão, uhum. que vai ficar em cartaz no Tusp da Maria Antônia, a direção que da legal. Naruna Costa, uhum. dramaturgia do Johnny Salaberg, aixa Nascimento no elenco é um solo dela, cenário da Carolina Gracindo. E também em um mês e meio eu estarei maluca, estreando o cabaré no dia 8 de março, no 033 Roof Top. Chique, chiquerno. <laughs> Aí, mais uma vez, meu primeiro musical, né? É. O tatuagem é um musical, mas é um musical alternativo de uma companhia e tal. Esse uh -huh. é o primeiro clássico Broadway que eu faço, ilumino. Wow, okay. A direção e o cenário são do Kleber e o figurino uh -huh. também. É, A luz é minha. E um elenco lindo. Tem Fabi Bang. Tem ah, Ícaro sim. Silva, tem André Torquato. Gente. Tem mó galera. É, vai ser bem legal. E aí é mais um que eu vou ficar, tipo, super nervosa. Uh -huh. E aí depois que passar, eu falar, ah, até que foi legal. Aí começa, vários musicais. É, aí, é tomara, eu tô afim de furar mais uma nova bolha sim. e fazer minhas panelinhas. Uh -huh. <laughs> Mas é isso. E aí, São Paulo Companhia em agosto, não tem data ainda agosto e não tem tá. lugar. Uhum. Antes disso deve aparecer algumas coisas. Sim, com e certeza. Aí, quem quiser te acompanhar, como que acessa? Tem ah, eu posso sempre no Instagram. Meu Instagram é muito de trabalho, assim. Uhum. Aí, às vezes eu jogo um meme para poder dar uma. <laughs> uma às vezes eu jogo uma praia quando rola. Ah, <laughs> Mas é arroba -Z -A g a b e -Z o e aí lá tem, enfim, site, essas coisas que eu até preciso atualizar. Daqui a um mês e meio eu vou ter atualizado o meu site. Isso! É, Com e... certeza. Do jeito que você organizar. <laughs> daqui a hoje você vai fazer. Isso, é, já. então, aproveitar que eu já tô de bobeira, eu é. vou fazer isso. Amiga, Gabi. Nossa, obrigada. parabéns por toda a trajetória. Muito obrigada. Quero agradecer a Brenda por ter indicado, a Gabi. Que arrasou. Pessoal, a gente também tá no Instagram, profissões.ec. Também o site profissõeseconomiacriativa.com.br A sua Thais Polimene no Instagram, thaispolimene.com.br também. E é isso. Obrigada por terem assistido. Muito obrigada, Gabriela. Obrigada, obrigada, gente, pelo convite. Obrigada, Brenda, pela indicação. É. Foi bem legal. Valeu, gente. Tchau, tchau.